na vermelha, alguma coisa, pra chamar a atenção, senão a galera só vai querer olhar pra cá. É, alguma coisa aqui pra chamar a atenção, porque às vezes o cara esquece mesmo. É. Aqui é outra coisa, aqui é outra coisa. Não, é melhor deixar sem aqui, viu, galera? Só na hora que corte pra cá, que senão ele vai só vai querer olhar pra aí. Chegou aí, galera. Aí. Se liga aí. Olha meu enquadramento, viu, Cleina? Ei, ei, deixa eu começar, hein? I've got your present, actually. You got me a present? Yeah. It's, it's from Brazil. It's... That's good, but I didn't know at the time. Didn't know. What's this then? Pitting Yeah. And it's a Brazilian drink? Yeah. So, if we share this tonight, I'll know when they're like, I'm drunk. That seems to come in really handy. Oh, God. Alô, galera de Porto da Folha e região! O Açaí Mais traz para você o melhor e mais cremoso açaí. Para atender com exclusividade, adoçamos seu açaí com ingredientes selecionados e trazemos mais de 20 sabores. Faça-nos uma visita! Nossa loja fica localizada na Praça do Comércio e o nosso trailer fica localizado na Praça dos Bois. Ou, se preferir, levamos até você através do nosso disque 799-9899-2824. Vem para o melhor, vem para o Açaí Mais! Quem é esse?
Mobiliar sua casa não é fácil, principalmente quando se procura preço, qualidade e condições de pagamento. Na Mobiliar Móveis, os preços são os melhores. A qualidade nos produtos e o atendimento, você já conhece. Temos tudo para sua casa: quartos, cozinhas moduladas, salas, estofados e colchões com preços imbatíveis. Aceitamos todos os cartões e parcelamos em até 12 vezes. Mobiliar Móveis, Praça Caio Feitosa, 1186, Porto da Folha. Fale com nossa equipe de vendas pelo telefone. Fone 99974-7910. Mobiliar Móveis, transformando sonhos em realidade. Não compre o seu remédio sem antes passar na nossa farma, a mais nova farmácia de Porto da Folha. Temos uma grande variedade de medicamentos, bom atendimento e excelentes preços. Venham conferir. A nossa farma fica localizada em frente ao Banese, no Centro Comercial de Porto da Folha, Sergipe. Fone 079-999-256907. Aceitamos todos os cartões. Organização Silvan Cleide do SAMU. A Ótica Bela traz mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próximo à Praça dos Bois. Mais informações, 079-9-9854-8738. Com a Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo, descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte, você também. Vamos lá, vai começar. Avisa, ela pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa, ela pode falar. Programa Maicon Cavalho Show. Cavalho Show. Olha, boa noite! Começando a partir de agora o programa Maicon Carvalho Show em clima de carnaval. É a TV AN, o programa Maicon Carvalho Show está no ar, né, nessa segunda-feira maravilhosa. Didinho, né? A Batera tá aqui com a gente. E claro, no oferecimento aqui dos nossos patrocinadores, queremos agradecer, né, ao Pitu Mania de Brasileiro, patrocinador oficial aqui do programa, né, o Pitu Mania de Brasileiro. Também queremos oferecer um abraço para a nossa patrocinadora, né, da Serchique, também patrocinando a gente, né, vestindo sempre La Roça aqui o programa. Daqui a pouquinho tem Paulo Moreno cantando com a gente e daqui a pouco também vai ter o Gret Soraya, entrevista bombástica, Gretchen Soraya, né, no quadro Chama na Polêmica, daqui a pouquinho. E também a mesa da Margu, a mesa da sofrência, rapaz. Daqui a pouco o produtor vai puxar a orelha ali. É mesa da sofrência, aqui na produção, direção Anselmo Souza, na técnica Cleina Lima e na apresentação Maicon Carvalho. Um abraço pra todos vocês, começando a partir de agora esse programa que hoje tá daquele jeito, viu? Quero agradecer também a Ótica, né, você que quer comprar, né, aquele óculos, a Ótica Bela, né, quero agradecer a você, a Ótica Bela. Queremos agradecer também aqui a Mobiliar, né, aqui é o programa Maicon Carvalho Show. Agradecemos a Netfolha, alô Julinho também aqui, né, na Netfolha.
nosso patrocinador. Agradecemos também a mais um patrocinador do nosso programa aqui, o programa Maicon Carvalho Show, Nossa Farma. Você quer comprar aquele remédio? Pega aí, produção, aquele remédio que daqui a pouquinho Gretchen vai querer tomar, tá bom? Olha aqui, ó, se acalme, viu? E também, mais uma vez, a Ótica Bela aqui, armações a partir de R$99. Também agradecer a Bobila Móveis, né? Agradecer ao nosso amigo Henrique Drinks, ao Açaí Mais, a galera do Açaí Mais também, aquele açaí expresso gostoso. É muito patrocinador e eu tô em clima de carnaval. É Pitu, mania de brasileiro. Hoje aqui tem pouquinho, viu, pra gente? Tem pouquinho. Vamos começar o programa? Vamos lá? Vamos deixar de muita enrolação. Valeu, DJ. Quero agradecer, né, a toda a galerinha que já tá ligadinho. Alô, Claudinete. Parabéns, meu amigo Maicon Carvalho. Alô, Marquinhos. Não tá acostumado não, é, Marquinhos? A gente só começa a partir de 8 horas da noite. Então, ainda bem que você tá assistindo. Um abraço para você, viu, Marquinhos? Um abraço também. Quero agradecer aqui ao Manuel Messias, quero agradecer, Messias, vamos fazer uma propaganda aí, vamos divulgar aí o seu comércio, viu? A Eliane Brito, né, toda a galera, vamos de música, vamos convidar aqui agora ele, que arrasa os corações, Paulo Moreno, chega pra cá, é a participação de hoje, Paulo Moreno. É isso aí, meu parceiro. E aí, Paulo, boa noite, produção, vamos pra outra câmera aqui. Que o gordinho aqui é história. Agora sim, aparece aqui. E aí, Paulo, boa noite, tudo bem? Boa noite. Começando mais um programa, Maicon Carvalho Show. Quero mandar um abraço para Henrique Drinks aí também, que hoje tem a cachaça feita por nosso amigo Henrique Drinks. E eu bebo. E tá doido? Vai tocar hoje música boa pra gente? Só sofrência pra galera se apaixonar. Só sofrência, olha pra lá. Se apaixonar, agora se apaixonar. Seu telefone pra contato? 996-260209. Quem quiser contratar? É só ligar pro gordinho. Qual é o nome do cantor, rapaz? Paulo Moreno. Então diga aí de novo o número do telefone, vai lá. O número do telefone é 996-260209. Falar com o gordinho, o mais estourado do Brasil, Paulo Moreno, pai. Ok, alô, Damião em Gararu, tá curtindo com a gente, um abraço com vocês no programa Maicon Carvalho Show, ele, Paulo Moreno. Bora se apaixonar! Chama! Arroxi, vem! Isso é Paulo Moreno, vivo falando de amor! No começo eu entendia, era só cama, não tinha amor. Não lembro quando você dizia, vou desligar porque ele chegou. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aceitando metade só do seu te amo. Já vai. E eu assim, ciumeira atrás da outra, ter que dividir seu corpo e sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante, na verdade é que amante não quer ser amante. E eu assim, ciumeira atrás da outra, ter que dividir seu corpo e sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante, na verdade é que amante não quer ser amante. Chama! Arroche, vem! Você é Paulo Moreno, vivo falando de amor! TVAN, um abraço! E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aceitando metade só do seu te amo. E é uma ciumeira atrás da outra, tem que dividir seu corpo e sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante, na verdade é que amante não quer ser amante. E é uma ciumeira atrás da outra, tem que dividir seu corpo e sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante, na verdade é que amante não quer ser amante. Chama o parceiro Alex Bruninho. Vem
pra cá, parceiro Mike. É, isso aí, o programa Maicon Carvalho Show, hoje com ele, né? O gordinho Paulo Moreno tá aqui com a gente. Quem quiser contratá-lo, levar pra festa de aniversário, pra o show, né? Só é ligar pra o 996-2602-09. Contrata aqui o nosso Paulo Moreno. Quero mandar um abraço para o pessoal lá em Gararu, né? O pessoal lá em Gararu curtindo a gente. Também aqui tá o Genário, canta demais. Música boa, ao vivo é com ele, Paulo Moreno. Chama sucesso, meu filho! Alô, respira fundo que a notícia não é boa. Alô, infelizmente ela envolve outra pessoa. Sei que vai me julgar, não é papel de homem acabar com a vida de alguém assim por telefone. Uou, uou, desculpa se eu tô sendo idiota. Pior seria bater na sua porta, correr o risco de não te dizer que o melhor pra mim hoje não é você. E eu só sou mais de um em um milhão, sendo covarde nenhuma ligação. Mas te garanto, o erro não foi seu, a culpa foi de um amor que entre nós não aconteceu. Arroche bem! E na percussão, parceiro Alex Bruninho, DJ Alex. Sei que vai me julgar, não é papel de homem acabar com a vida de alguém assim por telefone. Uou, uou, desculpa se eu tô sendo idiota. Pior seria bater na sua porta, correr o risco de não te dizer que o melhor pra mim hoje não é você. E eu só sou mais de um em um milhão, sendo covarde nenhuma ligação. Mas te garanto, o erro não foi seu, a culpa foi de um amor que entre nós. Uou, desculpa se eu tô sendo idiota. Pior seria bater na sua porta, correr o risco de não te dizer que o melhor pra mim hoje não é você. E eu só sou mais de um em um milhão, sinto covarde nenhuma ligação. Mas te garanto, o erro não foi seu, a culpa foi de um amor que entre nós não aconteceu. Arroche, você é Paulo Mano Vivo, fã de amor. Esse é o gordinho, hein? Hashtag está no gordinho, ó. Vem pra cá, Mike. Esse é o programa Maicon Carvalho Show. Paulo Moreno daqui a pouquinho, gente. Entrevista, tá certo? Daqui a pouquinho, entrevista com ele, Gret Soraya, pois aconteceu vários, né, babados aqui na rua. Aconteceu várias, como ele mesmo diz, é babado e confusão. Aconteceu várias confusões aqui, né, com o Gret Soraya. E vamos saber a verdade, né? A verdade nua e crua. É aqui com o Gret Soraya daqui a pouquinho. Não, e você, é? Gostou ali da... Rapaz, o bicho tá, tá com mercadoria ali, boa. Opa, tá pra lá, né? Mercadoria aí, tá boa, viu? Tá boa, tá? A bicha tá top. A galera aqui quer... né? Hoje aqui o programa... Vem aqui, Gret. Vem aqui. É o top, é o top. Vem viu? Aqui porque... Olha. Esse é o caso. Esse é o caso. Me dê a mão aqui. Vai, vai embora, Carniça. Daqui a pouco você fala aqui com a gente. Tem mais um aí? Tem sucesso. Tem aquela? Tem, meu filho, vamos fazer. Sabe ela? Sabe aquela? Mas antes eu quero dizer aqui, ó, que trabalhamos no oferecimento, claro, de Pitu, né? Pitu, mania de brasileiro, você já sabe, menino. Você quer tomar aquele pituzinho, vem pra gente no oferecimento da Netfolha, né? Agradecemos aí a Netfolha. Julinho, tá ligadinho com a gente. O pessoal aqui, o microfone tá muito alto. Né? Veja aí qual é dos dois aí, tá um pouco alto, que é pra gente diminuir um pouquinho. Nossa Farma, eu trouxe hoje pra Gret Soraya um remédio pra ele tomar, que ele tá meio nervoso hoje. Tá bom? Fica nervoso, não. Alô, Gabi, tá aqui na foto. Um abraço pra todos da Ótica Bela, né? Ótica Bela, um abraço pra vocês também no oferecimento, claro, do Açaí Mais, o melhor açaí expresso da cidade.
na Praça dos Bois e também na Praça do Comércio. Em oferecimento aqui do Pitu Mania de Brasileiro, nosso patrocinador Pitu Mania de Brasileiro. Quero agradecer, né, a toda a galera da Pitu patrocinando o nosso programa. Aqui tem cachaça hoje até umas horas, menino. Se dirigir não bebe, se beber me chame. Mobilar Móveis, para você mobiliar sua casa, só na Mobilar Móveis, viu, pessoal? Só na Mobilar Móveis para você mobiliar sua casa. Também aqui no oferecimento da Netfolha, nosso amigo Julinho da Netfolha. Esses foram os nossos patrocinadores. Vamos cantar mais uma pra ir pra aquela entrevista, Paulinho. Chega pra cá, Paulo Moreno. Olha, eu cheguei. Canta um aí, meu irmão. Atende aí, miséria, que é o Zé da Recaída, tá ligando, mulher? Roxime! Alex Boninho. Tu há mais de duas horas ensaiando uma recaída. Número já tá na tela, é só apertar verde que liga. Me vê, uma dose pra mudar minha vida, da melhor que você tem. Pra ver se com respiração e hoje pra ela vem um empurrãozinho que falta, ai, ai, ai. Pra completar essa chamada, atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vir você me chama, meu gordinho. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vir você me chama, meu gordinho. Chama os boninhos, vai! Chime! Você não tem nada, aquele abraço! Me vê, uma dose pra mudar minha vida, tá melhor que você tem. Pra ver se com respiração e hoje pra ela vem um empurrãozinho que falta, ai, ai, ai. Pra completar essa chamada, atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vir você me chama, meu gordinho. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se torrou meu nome assim. O importante é que ao vir você me chama, meu gordinho. Chama Alex Bruninho, Roxy, vem! Olha o moleque aí na tela. Parceiro Mike, um abraço. Meu parceiro Mike. Sucesso! Esse é Paulo Moreno, o gordinho. Suou, gordinho? Rapaz, tá meio tá quente. Nervoso, tá nervoso. Olha, gente, você curtindo aqui o programa Maicon Carvalho Show, né? Essa produção, agradecer mais uma vez a produção aqui, né? O Anselmo na técnica, Cleinan, esse programa. Se você, gente, olha, estamos pedindo patrocinador, viu? Patrocínio. Você quer ser um patrocinador do nosso programa, liga pra mim, o telefone é o 99929. Quero pedir a produção aí que deixa um número aí, tá bom? 99929 2489, tá bom? Só botar o número aí, o pessoal já tá agilizando. Aqui a melhor produção do Brasil aqui na TV Aena, qual quero parabenizar todos que fazem o programa. Ia dizer Cleiton Lima, olha. Paulo Moreno, vamos para o comercial daqui a pouco. Vamos para o comercial. Quando eu retornar, eu volto hoje com o quadro, né, com Gretz Soraya. O quadro Chama na Polêmica. Hoje, olha, hoje aqui é tudo, né, de trás para frente, de frente para trás. Esse é o programa Maicon Carvalho Show. Já quero lembrar que na próxima segunda-feira não vai haver programa. Por quê? Vamos deixar o espaço aí, né, para o carnaval, é alegria, é hora de brincar um pouco, mas retornamos, né, de hoje a 15, tá certo? Vamos lá? Vamos para o comercial, voltamos já já com muita música. Canta mais um aí, bora, meu filho. Bora. Chama sucesso, chama. Chama mais um boninho. Ei!
Acha comigo, Mike. Acha comigo, vai, Mike. Vai. Assim, ó. Você tem um emprego pra mim, olha aí. Qualquer coisa aqui me mantenha perto de você. Posso fazer cafuné no cabelo, adivinha seu sono, sei lá, provar o teu beijo pra ver se a barba vai arranhar. Posso ser fiscal do seu olhar, nem precisa pagar. Eu pego a toalha pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer teu... Alô, galera de Porto da Folha e região! O Açaí Mais traz para você o melhor e mais cremoso açaí. Para atender com exclusividade, adoçamos seu açaí com ingredientes selecionados e trazemos mais de 20 sabores. Faça-nos uma visita. Nossa loja fica localizada na Praça do Comércio e o nosso trailer fica localizado na Praça dos Bois. Ou, se preferir, levamos até você através do nosso disque 799-9899-2824. Vem para o melhor. Vem para o Açaí Mais. Com a Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo. Descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte você também. Tá vendo aí? Eu vou entrar agora falando da fé. A Ótica Bela traz mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próximo à Praça dos Bois. Mais informações, 079-99-98-548. Não compre o seu remédio sem antes passar na nossa farma, a mais nova farmácia de Porto da Folha. Temos uma grande variedade de medicamentos, bom atendimento e excelentes preços. Venham conferir. A nossa farma fica localizada em frente ao Banese, no Centro Comercial de Porto da Folha, Sergipe. Fone 079-999-256907. Aceitamos todos os cartões. Organização Silvan Cleide do SAMU. Mobiliar sua casa não é fácil, principalmente quando se procura preço, qualidade e condições de pagamento. Na Mobiliar Móveis, os preços são os melhores. A qualidade nos produtos e o atendimento, você já conhece. Temos tudo para sua casa: quartos, cozinhas moduladas, salas, estofados e colchões com preços imbatíveis. Aceitamos todos os cartões e parcelamos em até 12 vezes. Mobiliar Móveis, Praça Caio Feitosa, 1186, Porto da Folha. Fale com nossa equipe de vendas pelo telefone. Fone 99974-7910. Mobiliar Móveis, transformando sonhos em realidade. And it's a Brazilian drink. Yeah. So if we share this tonight, I'll know when later on you're drunk. That seems to come in really handy. Oh, God. It's from Brazil. It's very fantastic. And I've got some handcrafted crystal cutlet goblets as well. You have to And it's a Brazilian drink. Yeah. So, if we share this tonight, I'll know when they are drunk. Aí, Greta, deixa
que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa lá, pode falar. Programa Maicon Cavalho Show. Show. Cheguei, cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa lá, pode falar. Programa Maicon Cavalho Show. Cavalho Show. É isso, tô de volta. Estou em clima de carnaval. Pide paparapá. Oh! É, meu, tem aquela música pra entrada dela hoje? Dela ou dele? Eu vou saber daqui a pouquinho. És uma dúvida. Vai lá, solta o som, DJ. Calma, rapaz, relaxa. Tem? Tem aquela música? Vai! Mandando ver no vício da batida. Vem, chega, chega. Se envolver, estilo diferente que pode me dar prazer. Que logo sente te faz. É. Soraya. Faço ferver, mandando ver. No vício da batida, querendo se envolver. Um estilo diferente que prende e dá prazer. Eu sei que logo sente, te faz enlouquecer. Alô, Guido! Faço ferver, vai passar mal. Viro sua mente com meu corpo sensual. Minha boca quente vem, não tem igual. Tá todo carente no pedido informal. Vai passar pedi mal. Para parabéns! Tá bom, Gretzora. Boa noite, Gretz! Boa noite, Maicon. Muito boa noite a todos que estão nos assistindo nesse momento. Certo. Olha, Gretz, quero informar vocês que estão assistindo o nosso programa. Viu? Rapidão aqui. Cadê? Olha, quero mandar um abraço para Marcel da Cervejaria. E quero informar, Gretz, que garanta já o seu ingresso para curtir o melhor carnaval de todos os tempos. Dia 3, tá bom? Dia 3 vai ter o quê, Gretz? Ele, Tony Cana Brava. Inclusive, já ganhei também ingresso, né? Isso, isso rapaz. Fechei parceria com ele, com o Marcel da Cervejaria, certo. Como sempre. Muito obrigado, Marcel. E também muito obrigado a Jonathan Lima, produção. Pronto, ok. Olha só, vai ser lá no Campo do Guarani, a partir das 9 horas da noite, vai ter Mateuzinho, Denison Silver, Tony Cana Brava, tá bom? Ponto de vendas aí dos ingressos, a loja Que Belos e o quiosque do Mr. Bean. Realização, Marcel da Cervejaria. Vamos começar o nosso quadro? Vamos sim, vem preparado. Preparadíssima. Vem preparado. Ai. Com certeza, preparada. Ai. Preparadíssima. Ai, como eu tô bandida. Ai. Ok, você está aqui para responder todas as perguntas por livre e espontânea verdade? Sim. Certo, então vamos lá. Eita, toca o tambor. Primeiramente, Gretz, agora sem resenha, vamos para o quadro que eu já mudei o nome, agora é Chama na Polêmica, viu? É o quadro Chama na Polêmica e ela hoje vem acompanhada por, sabe quem? Como é o nome da lutadora? Xena. Xena. E Neon. Xena. Neon. Como é? Xena o quê? Xena e Neon. Valeu-me, Jesus. Hoje aqui eu vou virar na ela boca veio de diretamente, Xena. Ela veio diretamente. Na boca de Neon. Veio diretamente lá da capital de Alagoas, Maceió. Fazer jabá dela, que daqui a pouco ela divulga. Mas vamos começar o nosso quadro. Quem é Gretz Soraya? Gretz Soraya é uma personagem que surgiu desde criança. Que meu cunhado botou meu apelido Gretz. Na verdade, eu andava com um amigo meu. Eu não vou dizer esse amigo meu. Aí meu cunhado disse, eu vou botar um apelido em você. Meu nome é Iega. Aí ele botou Gretz e no meu amigo Beth. Aí ficou Gretz e Beth. Aí disso aí ficou, né? Foi pegando. Só que não era muito conhecido esse apelido. Era conhecido como Iega. Aí depois eu fui contratado pela Rio FM. Aí o rapaz perguntou como era meu nome artístico. Aí eu disse, bota Gretz Soraya. Aí pronto, botei Gretz Soraya e pegou. E até hoje é Gretz Soraya. Agora já estou contratado pela TVAN, né? Isso. Como é o seu nome certo, Gretz? Meu nome certo é Eric Silva dos Santos. Eric Silva dos Santos. Isso mesmo. Vamos começar as perguntas. Rumo aos tambores. Hoje o programa tá assim. Gretz Soraya.
a primeira pergunta. Sim. É verdade que Gretchen Soraya tinha curiosidade de namorar com uma mulher? Na verdade, não era curiosidade. Vai pra ali. Na verdade, não era curiosidade. É porque logo no início, quando eu já vinha me declarando, se descobrindo que eu era bicha, não é isso? Aí, minha mãe sempre me criticava um pouquinho. Dizia, seja homem, rapaz. É, agarre mulher. Sempre, eu nunca gostei de mulher, né? Sempre gostei de homem. Aí, veio na minha mente, uma vez, eu vou virar homem. Na verdade, não vou virar homem, vou fazer um teste, né? Aí, minha família ficou iludida, achando que eu tinha virado homem. Até eu falava grosso. Aí, eu dizia, e aí, parceiro, tudo bem? Bem assim mesmo. Bem assim mesmo, eu falava. Andava naquela hora que me chamasse Diego, eu botava no fórum. Ai. Entendeu? Aí foi naquele dia, eu namorei essa menina. Só que quando foi numa festa do vaqueiro, eu vi um boy, né? Aí tem que ir soltar minha franga, mas não tive como. Aí o que foi que eu fiz? Deu um toque para o boy. Disse, amor, chamei ele até de amor. Amor, eu vou aqui no banheiro, volto já. Deixa que fui me encontrar com o boy. Ok, então... E desse dia pra cá. E na verdade eu me declarei mais ainda depois da Rio FM, quando eu fui contratada. Certo. Olha, quero mandar um abraço aqui pra Branca, né, lá em Canindé. O Carlos também, a Roseline. O pessoal assistindo aqui, muito obrigado pela audiência, né? Gretchen Soraya, mais uma pergunta aqui no Chama na Polêmica. Gretchen, é verdade que Gretchen Soraya tem a fama de barraqueiro, escandaloso e briguento em Porto da Folha? Aliás, de ter fama, não é fama, mas algumas pessoas que não me conhecem, que não têm intimidade comigo, acham que eu sou uma pessoa desse tipo. Na verdade, os outros armam barraco, aí quando vou me defender, quem leva a fama de barraqueira sou eu. Certo, então você não é barraqueira. Eu não sou barraqueira, pra quem me conhece eu não sou. Ok. Gretchen Soraya respondeu a segunda pergunta. Olha, quero dizer a vocês que estão assistindo o nosso programa que já podem mandar, tá bom, as mensagens, as perguntas aqui para o nosso Face, tá bom? Quero mandar um abraço aqui para o Ronaldo, mande um abraço aí para todos, tá certo? Um abraço aqui para o Wellington, um abraço para você. O Williams também curtindo a nossa programação. Gretchen Soraya, mais uma pergunta aqui no quadro Chama na Polêmica, eu pergunto, você responde. Gretchen Soraya, solta o som. Sim. Dança, Gretchen. Falei-me, Jesus. Chama, Gretchen. Aê, muito bem, aqui é a Gretchen Soraya, né, olha, Gretchen, você tá nervoso? Não, nem um pingo. Tá nervoso porque se você tiver nervoso, você vai lá, cadê aqui? Maracujina. Agora sim. Não, que maracujina, rapaz, aqui é se acalme, se acalme. Você só encontra... Ai, adoro, você já choro, painho. Falei-me, Jesus, na farmácia Nossa Farma aqui em Porto da Folha. Mais uma pergunta para o Gretchen Soraya. Gretchen Soraya, é verdade que você... já chegou a ameaçar uma pessoa aqui de Porto da Folha por te chamar de gay? Na verdade, nunca ameacei ninguém não, por ter me chamado de gay, não. Nunca, que eu lembro, não, né? Certo. Você não ameaçou, não é enravado, não procede essa informação? Não, não. Ok. Então aí, né, mais uma pergunta para a Gretchen Soraya, que está aqui no Chama na Polêmica. Gretchen Soraya, vamos deixar de blá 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 blá, porque eu gosto de polêmica. Chama na polêmica. Programa segunda-feira passada, houve polêmicas com Gretchen Soraya. Ao acordar, Gretchen Soraya começou a divulgar um novo Instagram. Foi verdade que você foi hackeado? Você tem algo a falar sobre essa situação? Tenho, na verdade, não foi nem ao acordar. Logo, quando terminou o programa da semana passada, era uma base de uma hora a duas horas da madrugada que eu estava comemorando, ou seja, estava em uma festinha, uma confraternização com os amigos. Aí, quando foi a festa das duas horas, eu fazendo um story, aí meu Instagram parou de uma vez.
Ah, nossa, o que é que tá acontecendo? Aí todo mundo dizendo, Gretchen, o Instagram não tá pegando mais, não tá abrindo mais nada, não tá funcionando mais nada. Aí só sei que a gente tentou acessar, nós colocamos o e-mail, colocamos a senha e nada de pegar mais, ou seja, foram hackeados. Mas eu tenho suspeita, já sei. Epa! Cadê a musiquinha suspense aí? Já sei quem foi que fez isso. Rupa os tambores! Você já sabe quem hackeou o seu... Sei, sim. Hackeou ou apagou? Na verdade, não hackearam, né? Porque certo. Hackear é quando a pessoa... como é que eu falo? Rouba a senha. Isso mesmo, obrigado por me ajudar. Aí, essa pessoa que excluiu o meu Instagram... Bota mais um real foi de a som mesma aqui, pessoa. Foi a mesma pessoa que criou o meu Instagram. Opa! Eu sou ousado. Você fala se quiser. Isso quem mesmo. Foi essa pessoa? Não posso falar. Fala. Não falo não dessa pessoa, não. Fala, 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 fala. Vai falar, não? Não. Melhor deixar em off mesmo. Certo, em off, né? Certo, então. Mas eu vou descobrir, viu? Se eu descobrir, eu pergunto. Pode perguntar, né? Se eu descobrir, eu pergunto quem foi. Que eu sou ousado. Tá bom? Você, olha, quero mandar uma boa noite aí pra Julinho da Netfolha, tá assistindo a gente. Um abraço pra você também, pra Xena. Como é Xena, não? Como é Xena, né? Xena aí. Desculpe, incomodar. Essa pessoa que excluiu meu Instagram, eu quero agradecer por ter excluído. Certo. Porque, na verdade, o meu Instagram, o antigo, não estava atualizado. Depois, meu bem... Que eu instalei o novo Instagram, já está todo organizado. Está mais organizado que o velho, entendeu? Está até atualizado. Eu agradeço. Então você está uma bicha atualizada. Uma bicha atualizada. Então, aí. Muito obrigado a essa pessoa que fez isso. Só tenho que agradecer. Eu até quero ver essa pessoa para me agradecer. É mesmo. Se vê ela, você dá aquele abraço. Dou um abraço e diga, amiga, obrigada, querida. Tá com som, DJ, que hoje é tudo bagunçado aqui. Vai. Vai! Ai, como tá você? Agora, vai, Gretchen! A Globo pedi pra parar, parou! Gretchen Soraya, você tá atualizadíssimo! Com certeza! É! Oi. Você. Pai! Aqui a galera, como é? Cadê? Xi aí tem look, viu? Xi aí tem look, Ronaldson. Com certeza, obrigado, meu bem, porque bicha bonita é bicha odiada. Epa! Vai, dança! É melhor deixar na outra, viu, moça? Porque hoje aqui é tudo na mala acabada. Vai, Gretchen Soraya, preste atenção. Coloque ai, no Instagram, senão vai ser hackeado. Pedi para, parou. Ai, pare, não, continue. Sim, vamos lá, agora falando sério mesmo, viu? Você já respondeu sobre o Instagram. Hoje aqui, não é aquele... Vocês estão acostumados com o programa, né? Tudo paraná, pereré. Hoje é o programa que antecipa o carnaval. Claro que tinha que chamar Gretchen Soraya. Você se acha uma pessoa querida em Porto da Folha? Eu, na verdade, eu não me acho. Eu tenho certeza que eu sou uma pessoa querida. Porque em todo lugar... Se eu for descendo nessa avenida, todo mundo me para e diz, Gretchen, você é a melhor. Você é... Isso é de criança a jovem, adultos e idosos. Muitos que assistam os meus vídeos sempre comentam. Gretchen, você é uma pessoa maravilhosa. Você é uma pessoa alegre. Eu vejo sempre. E sempre me desejo os parabéns. Então, assim, eu não me acho, né? Ok, pessoal, vocês podem fazer perguntas para Gretchen Soraya aqui, tá bom? Nos comentários de nossa live, tá certo? Do nosso programa, que eu vou fazer para o Gretchen Soraya, tá certo? Agora é aquela câmera ali, eu tava olhando para essa aqui, rapaz, me ajude. Olha, Gretchen Soraya, comentários nas ruas, que recebemos a informação que nosso programa já foi boicotado uma vez por uma participante participar, né,
do Maicon Carvalho, a gente foi boicotado. Como é boicotado, pessoal? Informações, né, chegaram até a nossa produção e até a mim mesmo, que fizeram um grupo aí no WhatsApp para um pedir ao outro para não assistir o programa, né, porque não gostavam da pessoa que estavam sendo entrevistada. A mesma informação que chegou no programa, não passado, mas sim o retrasado, né, o antes, né, o retrasado, que iam boicotar o programa com Greta e Soraya, para ninguém assistir. Você acha que o povo de Porto da Folha tem admiração ou beliscão por Greta e Soraya? Eu acho que o povo de Porto da Folha tem admiração por mim. Certo. Tem admiração por mim. É, porque eu sinto o carisma dos buraqueiros e das buraqueiras de Porto da Folha. E esse grupo que informações boicotaram, ou vão boicotar, ou estão pedindo aí para não assistir Greta e Soraya, o que é que você tem a dizer para esse povo? O que eu tenho a dizer é quem fez isso é porque tem inveja de mim. Porque queria estar onde eu estou aqui na mídia, né? Ai, queria estar no áudio, que nem falam. E outra, eu tenho até uma musiquinha para cantar. Tem música? Tenho sim. Chama. Para os invejosos. Peraí. Ao vivo. Para os invejosos. Cala a boca, Gretchen. Deixa eu falar. Ao vivo. Gretchen, Soraya e banda. E a inveja mata. Tome cuidado para não se contaminar. Cuide da sua vida, que da minha eu sei cuidar. Senão você se afoga mesmo sabendo nadar. Continua. E a inveja mata. Tome cuidado para não se contaminar. Cuide da sua vida, que da minha eu sei cuidar. Senão você se afoga mesmo sabendo nadar. Ai! Contato para show. Gretchen Soraya, 998-619157. Bicho, coloca aqui. Pai. O bicho é um artista. Gretchen Soraya, o Eric Torres está fazendo essa pergunta. Pode fazer aí. Chama. Gretchen, o velho Chico foi quem te descobriu e foi seu mentor. Ou sempre quis ser artista? Eu, na verdade, desde pequeno que eu sou engraçado. Certo. E também gay, né? Então, desde pequeno sou gay. Que eu nunca gostei de mulher, sempre gostei foi de homem. Ai. Então, eu, como é a pergunta mesmo? Faça aí de novo. Oi, Gretchen, velho Chico foi quem te descobriu e foi seu mentor? Ou sempre quis ser artista? Eu sempre quis ser artista. Certo. Eu sempre quis ser. Qual o seu maior sonho? Meu maior sonho é ser uma pessoa famosa. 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 Push, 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 mais famosa push, do que eu sou. Push, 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 push. Meu DJ hoje, Alex Bruninho, com tudo aqui. Bate aqui, meu irmão, deixa eu sobrando, né? Ele lacra com três cadeados. Traque, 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 meu amor! Ai. Oh. Ai. Ai. Calma, Gretchen, relaxa. Gretchen Soraya, você é muito criticado por pessoas, né, que já chegaram até falar que crianças não podem assistir os seus stories, porque você é uma pessoa muito vulgar. Você se acha vulgar demais para ser um digital influencer? Na verdade, eu não sou vulgar. Vulgar são as pessoas que andam falando, que eu sei quem é. Epa! É a mesma pessoa. É a mesma pessoa que anda falando isso. É a mesma pessoa que excluiu o meu Instagram, bebê. Mas eu não disse quem era a pessoa. Eu também não digo. Eu também não digo. Inclusive, que no meu Instagram tem muitas crianças que assistem meus vídeos. Tem até pais de famílias da sociedade que Gretchen, meu filho é seu fã. Minha filha é sua fã. Então, ou seja, então eu não solto nada vulgar. Não solto nada, ou seja, que magoe ou não deixe ninguém decepcionado. Gretchen Soraya é... Gretchen Soraya é um gay ciumento? Se eu sou ciumento, não, nem tanto. Eu sou ciumento pelas minhas amizades. Aí eu sou muito. Gretchen Soraya já teve relacionamento com pessoas da alta aqui de Porto da Folha? Já. Epa! Muitas. Muitas, não foram poucas. Epa!
Tananana. Então já teve? Já tive. É, pessoas da alta. Já sim. Gretchen Soraya, já teve relacionamento com homens casados aqui de Porto da Folha? Já sim. Eita, minha nossa senhora. Não é pra falar a verdade, hein? É pra falar a verdade. Não é verdade, só não digo quem. Eu pergunto, você responde. Peraí, deixa eu me esconder aqui. Onde o cancão pia? E a cobra fuma. Vai, Gretchen Soraya. Vai, vai. Oi. Você tem gratidão por Sandro, apresentador do programa Velho Chico, que colocou você no, na mídia? Com certeza, com certeza. Muito obrigado, Sandro. Até tenho muita saudade dele, que nunca mais entrei em contato com ele, nunca mais vi a sua pessoa. E até eu quero ver ele pra gente bater aqueles papos, né? Lembrar da, do programa Risadaria, do Chico. E enfim. Gretchen Soraya, já traiu um amigo seu? Nunca. Epa! Nunca, mas já fui traída. Opa, já foi traída. Já fui traída. Foi mesmo? Sim. Por quem? Não posso falar, porque já é passado, olha. Tem muito tempo isso. É, né? Já foi muito traída. Tempo. Já fui traída. Tá certo, então. Hoje aqui as Mas já traí hoje... também. Já, olha, tá vendo? Já fui traída, mas já traí tá por, pra... pra descontar, né? Gretchen Soraya, quando tá fazendo a reportagem, que olha pra aqueles vaqueiros lá correndo boi, dá tesão? Ai, me deixa eu ter palavras. Tem uns vaqueiros que dá, pai. Né? Mas... Ai. Tem uns vaqueirinhos que dá. Ai. Tá bom, rapaz. Tá certo, então. Vamos agora... Né? Vamos pro comercial, volta daqui a pouco. Vamos sim. Vamos pro comercial? Vamos sim. Né? Você quer ir? Solta o DJ! Que nós vamos pro comercial. Abrigo. Vai, dança! E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Façam perguntas aí, pessoal. Deixa a pergunta aí que eu vou perguntar. O mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Revelações bombásticas. Mobiliar sua casa não é fácil, principalmente quando se procura preço, qualidade e condições de pagamento. Na Mobiliar Móveis, os preços são os melhores. A qualidade nos produtos e o atendimento, você já conhece. Temos tudo para a sua casa. Quartos, cozinhas moduladas, salas, estofados e colchões com preços imbatíveis. Aceitamos todos os cartões e parcelamos em até 12 vezes. Mobiliar Móveis, Praça Caio Feitosa, 1186, Porto da Folha. Fale com nossa equipe de vendas pelo telefone. 999-74-7910. Mobiliar Móveis, transformando sonhos em realidade. Não compre o seu remédio sem antes passar na nossa farma, a mais nova farmácia de Porto da Folha. Temos uma grande variedade de medicamentos, bom atendimento e excelentes preços. Venham conferir. A nossa farma fica localizada em frente ao Banese, no Centro Comercial de Porto da Folha, Sergipe. Fone 079-999-256907. Aceitamos todos os cartões. Organização Silvan Cleide do SAMU. A Ótica Bela traz mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próximo à Praça dos Bois. Mais informações, 079-9. 98 54 87.
Com a Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo, descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte, você também. Alô, galera de Porto da Folha e região! O Açaí Bás traz para você o melhor e mais cremoso açaí. Para atender com exclusividade, adoçamos seu açaí com ingredientes selecionados e trazemos mais de 20 sabores. Faça-nos uma visita. Nossa loja fica localizada na Praça do Comércio e o nosso trailer fica localizado na Praça dos Bois. Ou, se preferir, levamos até você através do nosso disque 799-9899-2824. Vem para o melhor. Vem para o Açaí Mais. Soraya, é. Eu tô em clima de carnaval. Olha, gente, você curtindo o programa Maicon Carvalho Show aqui, né, na TV AN. Lembrando que garanta já o seu ingresso para curtir Tony Canabrava, Mateuzinho, Denison Silver aqui no Campo do Guarani em Porto da Folha, tá bom? Será a partir das 9 horas da noite no dia 3 de março. Organização Marcel da Cervejaria. Um abraço pra você, Marcel. Vou estar lá marcando presença também, tá bom? Também aqui, pessoal, ó. No oferecimento dele, do Pitu, dia de brasileiro. Grande Soraya disse que tava doido pra tomar uma dose daqui a pouquinho, né? É, agradecemos também antes da Pitu a La Rossi. Essa é a marca La Rossi. É, La Rossi. Nossa amiga Cássia da loja Ser Chique. Também a Centro de Beleza. Alô, Cleninha, Centro de Beleza, tá hoje completando mais um aninho. Cleninha, parabéns, que Deus te abençoe. Amanhã é aniversário do Bibicha Show. Hoje é Cleninha e amanhã é o Bibicha Show. Nossa amiga Grande Soraya, se vire, toma uma dose que é pra gente continuar aqui o programa. Bora, vira logo, vai. Daqui a pouco tem a mesa da sofrência. Michael, você quer me matar? Bora, Grete, tá? Ave Maria, que é isso, menina? Você aguenta coisa eu maior? Eu só vou beber em nome da Pitumania. Mania outra. De quê? De brasileiro. Não, isso, mania de brasileiro. E outra, não sou Tati Vaqueira, mas eu bebo na boca do livro. Dança, Grete! Dança! Ui! Queimou foi tudo. Cheguei a subir o fogo da bacurinha. Ui! Eu quero ver você. Pite papara parou. Se você quiser. Lagadinho. Daqui a pouco eu quero remédio, viu? Daqui a pouco eu quero remédio. Maracujá. Como é?
acalmando, sei lá. Largadinho. Ai, que motobanco de maléfica. Tá bom então, vamos lá, vamos continuar aqui. Grande Soraya, depois de uma dose dessa. Ui. Grande Soraya, Fábio Olicar, pergunte a Grande Soraya se ele ou ela se sente representante do grupo dos gays da cidade de Porto da Folha e cidades ciclos vizinhas. Sim, com certeza. Por quê? Porque, assim, a gente tem que representar a nossa sexualidade. Não ok. É isso? Então, tá bem, então. Grande Soraya, já sentiu... já sofreu... Desculpe interromper. Interrompei. Aliás, eu quero deixar bem claro aqui pra todo mundo, para todo mundo que tá do outro lado nos assistindo, que eu não me visto assim dia a dia não, viu, gente? Aqui é só quando baixa a Grande Soraya, aí sim eu me visto. Ok, então. Grande Soraya, solteiro, casado ou namorando? Eu, na verdade, tô... Enrolada. Enrolada. Certo, mas peraí. Levou Gaia ou não levou Gaia? Por enquanto, eu não tô sabendo não que ele veio ganhar, não, né? Mas não tô sabendo. Tá certo, então. Vamos mais uma pergunta aqui. Já pulando automaticamente pro quadro. Chama na polêmica. Pode continuar aí, Clena. Não chama na polêmica, que hoje aqui é tudo diferente. Você vai partir agora pro lado da admiração e beliscão. Não chama na polêmica, Grete Soraya. Sim, pode puxar. Pra começar muito bem. Chama na polêmica. Como é o nome dela que tá aí fora? Xena! A princesa guerreira! E veio diretamente de Maceió. Pra lhe proteger. Com certeza. Vai, Gretchen! Chama na polêmica. Chama! Aí, produção... Já tá contratado, viu, Bruninho? Já tá contratado pra próxima. Vamos lá. Grete Soraya, você tem admiração ou beliscão por... Pode falar. Felipe, administrador do Porto da Folha PDF. Na verdade, eu não conheço Felipe, avisto ele. Não tenho intimidade com Felipe. Então, por eu não conhecer Felipe, eu tenho beliscão. Epa! Atenção, Felipe! Beliscão! Vai! Beliscão! Uma sarrada, deu uma sarrada aí. Ai! Pique pra parar, parou! Epa, tem beliscão pro Felipe? Se quiser responder a Grete Soraya, fica à vontade. Eu falei, é verdade, porque se eu posso dizer que tenho admiração se eu conhecer a pessoa. Verdade. Então, como eu não tenho intimidade, não conheço, avisto ele, então tenho beliscão. Eu tô falando a verdade, não tô mentindo. Vamos embora! Grete Soraya, você tem admiração ou beliscão? Pela rainha da vaquejada, Gabi. Na verdade, depois quando eu passei a ter intimidade com ela, construí uma amizade nova, né? Eu tenho admiração por Gabi, estrelinha. Gabi tem admiração, produção. Tem admiração. Vai Tá bom, galera. Enquanto tá tocando, eu tô dançando. Vamos lá. O som tá muito alto. Não dá dano pra escutar o participante. Aumente aí o volume aí do participante, tá bom? Aumente o volume. Ok. Olha, hoje já perguntamos aqui. Grete, tem admiração ou beliscão por Felipe, administrador da página Porto da Folha PDF. Ele disse que tem beliscão. Por Gabi, rainha da vaquejada, ele tem admiração. Eu lhe pergunto, você tem admiração ou beliscão por Bones Libélula? Na verdade, eu tinha muita admiração por ele. Porque assim, eu não tenho o que falar dele, uma ótima pessoa,
Uma belíssima pessoa, entendeu? Convivi muito com ele. Não é à toa, nós já estudamos juntos, eu e Bônus Libelo lá. Já responda primeiro que eu vou lhe fazer uma pergunta. E eu tinha admiração por ele, mas depois dessa polêmica toda, eu agora tenho um beliscão. Certo. Hoje, depois dessa polêmica toda de você, entre Bônus Libelo, lá onde você disse que tem uma admiração também por ele, independente isso da polêmica. Isso, é, realmente. Se você sentasse hoje para conversar com Bônus e dizer, acabou, Bônus, essa polêmica, vamos voltar aos amigos que éramos, foi um mal entendido onde surgiu essa polêmica toda, um diz uma coisa, outro diz outra. Ainda existe possibilidade da sua parte de ter um vínculo de amizade com o Bônus Libelo? Existe, porque eu sou um tipo de pessoa que não guardo rancor, entendeu? Sou um tipo de pessoa que gosto das minhas amizades. E se ele vir a mim conversar comigo, isso, aquilo, eu claro que aceito. Que eu sou desse tipo de pessoa, entendeu? Muito bem. Eu não gosto de problema, não gosto de inimizade com ninguém. Não gosto de criar inimizade com ninguém. Olha, quero... Eita, tá em clima de carnaval, produção, é. Vai. Então, aí ficou dado o recado aí, viu? Grande Soraya, não existe mais polêmica, já passou. Agora passou. É só... Olha, quem vive de passado é museu, viu, gente? Mas se tá no museu é pra ser lembrado, se foi lembrado é porque virou história. Com certeza. Se liga, Gretchen. Vamos lá. Alô, Vânio Mix, tá assistindo a gente, um abraço pra você. Gretchen Soraya, você tem admiração ou beliscão por Bruno Santos? Você sabe quem é Bruno Santos? Bruno Vinícius. Claro, com certeza, eu tenho minha admiração por Bônus Vinícius. Inclusive, quero dar um... Epa! Você tem admiração por... É Bruno Vinícius, né, Bruno Vinícius? Ah, que eu entendi outra coisa. Bruno Vinícius. Bruno Santos. Bruno Vinícius. Certo. É porque ele usa Bruno Santos, inclusive, Bruno. Inclusive, quero mandar um beijo para Bruno. Beijão, meu amor. Ok. Vamos lá. Vamos mais uma admiração e beleza, a qual quero parabenizar a nossa amiga Cleninha, que hoje está, né, completando mais uma primavera. E se você, mulher, quiser ir lá, certo? Seus cabelos assim, meio coisado, né? Você, mulher, quiser dar hidratação, selagem, né, escova, cortar o cabelo, dar luzes, toda aquela coisa de mulher que faz nos cabelos, vai em Cleninha, Centro de Beleza, fica localizado aqui na Coroa do Meio, ao lado da Igreja Santa Terezinha, tá bom? Gretchen Soraya, você tem admiração ou beliscão por Flavinho do grupo FBI? Eu tenho admiração por Flávio. Tenho admiração por Flávio. Por quê? Porque ele nunca me fez mal. Certo. Não conheço ele, conheço ele, não é de agora, Flávio. Inclusive, ele até me chamou pra fazer uma participação em um vídeo. Legal. Entendeu? E eu só tenho admiração mesmo. Ok. Você tem admiração ou beliscão por Cleinan, dono e proprietário da TV AN? Claro que é admiração, né? Olha, mas tá elevinho. Admiração. É. Tá elevinho. Até agora, beliscão só foi pra quem? É, pra Bônus, que foi... Passado, né? Passado. Passado. E pra quem? E também pra Felipe. Felipe, né? Tá vendo, Felipe? Ele tem beliscão pra você. Você tem admiração ou beliscão por Regivan, gordinho estourado? Claro que admiração. Me ajuda, não tem admiração. Beliscão, nunca me fez mal porque eu vou ter beliscão por Regivan, né? E cadê o bordão da Gretchen Soraya? Como é o bordão? O bordão. Ah, sei. A gente lacra, meu amor. É com três cadeados. Traque, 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 meu amor. Ou seja, com três não. Vamos com mil cadeados. Traque, meu amor. Você fecha, né? Não, eu não, eu lacro. Porque fechar é passado. Agora é lacrar, lacrar e lacrando mesmo. Tá certo. Ok, o pessoal. Olá, turma. Alô, Vânio Mix. Você tem admiração ou beliscão pro Vânio Mix? Admiração, já trabalhamos junto, não é isso? Na mesma emissora. Certo. E é isso aí. Ok. Tá bom, mais um belo programa. Um abraço pra você, viu, Vânio Mix? Tem mais dois, admiração e beliscão, pra gente partir pra hora da cachaça, pra hora da resenha. Claro, patrocinado aqui, né, por Pitu, Mania de Brasileiro. Quero mandar um abraço pra Henrique Drinks também, que patrocinou a cachaça Xerox Borró.
Né? Xerox Borró, você já tomou vinho da Xerox Borró? Nunca nem ouvi falar. Já tomei Siroque. Siroque já tomei. Existe dois cachorros, um rio. Dois cachorros no rio. Isso. Aham. Né? Eu não vou fazer essa pergunta não, porque pelo horário eu não posso fazer, eu me lembrei agora. Pronto, tá certo. Né? Fica um negócio meio coisado. Né? Pelo horário. Fica pra próxima. Fica pra próxima, né? Então tá certo. Gret Soraya, você tem admiração ou beliscão por Porto da Folha? Claro que é uma terra que eu comecei a gatear, não é isso? Comecei a andar. Certinho. Como é? A gatear? Ué. Gatear. San, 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 san. Então você começou a andar de? De quatro pés. Ah, de quatro pezinhos. É. E continuou? E continuei até hoje, estou aqui. É, moro em Porto da Folha há 21 anos. Certo. Não é isso? Você então, tem quantos anos? Eu tenho 21 Qual anos. Qual a sua idade, né, na verdade? É, minha idade é 21. 21 aninhos. Isso, então só tenho admiração a Porto da Folha. É, me considero buraqueira de semear. Você é natural daqui de Porto da Folha? Não, não sou natural daqui. É de onde? Sou de Pão de Açúcar, Alagoas. Pão de Açúcar, Alagoas. Isso. Mas os meus documentos são tudo daqui. Ok, então. Não registro, né? Certo. Mas título, identidade, é, CPF, é, cartão do SUS, tudo daqui. Bolsa Família daqui. Certo. Bolsa o quê? Bolsa Família daqui. É, e o menino já nasceu? Já comeu hoje, Grete? Não, já. Ah, não, aliás, eu tô grávida. Só que não me pergunto quem é o pai, que eu não sei, que foi de costa, não vi. Toma mais uma dose. Não, tá bom. Pera aí, não, rapaz. Menino, baixa de fogo. Aqui, pera aí. Eu gosto de ver, porque aqui é mania de brasileiro. Trabalhamos aqui no oferecimento tá do Pitu, né? Do Pitu. Olha, se dirigir não beba, e se beber me chama. Vira, tem que virar. Vira, vira, vira. Eu vira, bebo vira, porque vira. Gosto de beber. Ai! Então beba, beba. Pera aí. Não, vá. Não, senão vou sentir o cheiro e não bebo. Vai, então vá, sem sentir o cheiro. Ui! Tá-tchum-tchum. Vire logo. Tá boba, nem começou ainda. Né? Eita, bexiga. Chama na polêmica. Hoje eu desço do salto. Ave Maria. Grande Soraya. Vou passar mal. Juro. Preparo o comprimido, o remédio. Calma, Grande Soraya. Você já foi humilhado aqui na cidade de Porto da Folha? Muito. Por quê? Por pessoas invejosas. Pessoas invejosas. Sim. Por pessoas invejosas. Eu tô olhando pra sua cara. Por quê? A reação depois da velha dose, da mania de brasileiro. Vamos lá, vamos lá. Chama na polêmica. Você tem admiração ou beliscão por Massol? Ah, Massol eu tenho admiração. Meu Deus do céu, não encontro ninguém de... Admir Massol é meu parceiro, amigo. É. Ele tá enrolando a língua já, já? Eu não. Ele já tá com a língua pesada. Isso, daqui a pouco passa... Só chame logo o bombeiro. Certo. Porque daqui a pouco pega o fogo. Vamos lá, vamos lá. Pessoal, sugestão de admiração e beliscão no Facebook. Produção, vai olhando o horário aí pra gente ir pra o comercial, depois a mesa da sofrência, tá bom? Vamos aqui pra mais uma... Antes disso, eu posso fazer um agradecimento? Peraí, mas antes eu tenho que falar da festa. Ah, fale, pai. Fale. Porque no dia 3, você já sabe, vai ter o quê no Campo do Guarani? Claro que é Tônica na Brava. E Tônica terá Brava. A presença VIP de Grande Soraya. É mesmo. Com vai certeza. Ter também, sabe o quê? Mateuzinho e Denison Silva. Denison Silva, a qual eu quero mandar um abraço para o Wendel, né? Também aí para todos lá do Espaço 10, mais uma vez. O programa semana passada foi lá. E lembrando... Próxima segunda não vai haver o programa Maicon Carvalho Show. Retornaremos de hoje a 15. Como é o nome dela, Gretchen? É Jennifer. Larga só, Gretchen. Mas ela veio me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa perua aí. Mas espera aí. Você não paga as minhas contas, já não é da sua conta. O que é que eu tô fazendo? Parou. Parou. É, vamos para o comercial, voltamos daqui a pouquinho, já tá no ponto aí o comercial, produção? Já tá no ponto, ponto final. Daqui a pouquinho tem Tônica na Brava aqui no CD, viu? Ui, adoro chegar soro. No pendrive. Então, vamos daqui a pouquinho colocar você para dançar Tônica na Brava. Amo Tônica na Brava. Você ama? Amo. Você conhece Tônica na Brava, pra amar? Eu... E a tua atuada?
Eita, vai, já vai entrar o comercial, produção? Chama na toada, vai. Ai, não sei que eu nem se sei. Se vire, vai. Eia, mineirinha me pediu dois vestidos. Comercial? É horrível, gente. Pare, pare, pare. Tá feio. Vamos pro comercial? Pare que volto tá feio. Já, já. Ai, pare que tá feio. E o nome dela é Gretchen. Ai. Vai, Gretchen, vai, Gretchen. Vai, Gretchen. Vai, Gretchen. Alô, galera de Porto da Folha e região! O Açaí Mais traz para você o melhor e mais cremoso açaí. Para atender com exclusividade, adoçamos seu açaí com ingredientes selecionados e trazemos mais de 20 sabores. Faça-nos uma visita. Nossa loja fica localizada na Praça do Comércio e o nosso trailer fica localizado na Praça dos Bois. Ou, se preferir, levamos até você através do nosso disque 799-9899-2824. Vem para o melhor. Vem para o Açaí Mais. A Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo. Descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte você também. A Ótica Bela traz mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próximo à Praça dos Bois. Mais informações, 079-9-9854-8738. Não compre o seu remédio sem antes passar na nossa farma, a mais nova farmácia de Porto da Folha. Temos uma grande variedade de medicamentos, bom atendimento e excelentes preços. Venham conferir. A nossa farma fica localizada em frente ao Banese, no Centro Comercial de Porto da Folha, Sergipe. Fone 079-999-256907. Aceitamos todos os cartões. Organização Silvan Cleide do SAMU. Mobiliar sua casa não é fácil, principalmente quando se procura preço, qualidade e condições de pagamento. Na Mobilar Móveis, os preços são os melhores. A qualidade nos produtos e o atendimento, você já conhece. Temos tudo para sua casa. Quartos, cozinhas moduladas, salas, estofados e colchões com preços imbatíveis. Aceitamos todos os cartões e parcelamos em até 12 vezes. Mobilar Móveis, Praça Caio Feitosa, 1186, Porto da Folha. Fale com nossa equipe de vendas pelo telefone. Fone 999-74-7910. Mobilar Móveis, transformando sonhos em realidade. Porque ninguém vai estragar meu dia.
pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa lá, pode falar. Programa Maicon Cavalho Show. Show. Trava, viu? No dia 3, lá no campo de Guarani, vai ter Denison Silva, vai ter Mateuzinho, vai ser mais ou menos assim, ó. Só na boate, vamos lá, galera! Largue som, DJ! Olha, rapaz! Só no tom. Só aqui, ó. Túnica na Brava, alô Marcel. Vai ser bom demais, vai ser mais ou menos assim, ó. Rebola, vai. Eita, que hoje tá recheado aqui de piri. Piriguete. Pedi pra parar, parou. Aê, parou, para de bagaceira aqui esse programa. Para de bagaceira. Para de bagaceira. Valeu, que a audiência hoje foi total, externamente também. E aí, galera, tamo aqui. Hoje vamos apresentar, cadê o microfone aqui, nosso amigo Paulo Moreno. Daqui a pouquinho você canta uma da sofrência, viu? É, seu nome, todo mundo já sabe. O filho do final do filho da peste feio. Seu nome, minha filha? Meu nome é Neon. Como é? Neon é coisa de moto, né? E o meu é nenhum. Certo. E você? Senna Schneider. Vixe. Ó, o braço de Sheila. Faz assim, Sheila. Vá. Quem que... Assim. Vixe. Quem... O braço pode mostrar. Não mostra a espada. Quem quiser... Como é, né? O braço pode mostrar. Não mostra a espada. Quem quiser que vá de frente com Sheila que lasca, viu? Quero mandar um abraço pro pessoal lá em Canindé de São Francisco. Assistindo. Pra começar muito bem, hoje aqui nós estamos patrocinados pela Pitu, mania de brasileiro, né? Aqui, ó, só tem Pitu hoje aqui. Todo mundo bebe, se vire. Hoje vamos começar. Cadê o aberto aqui? Esse aqui. Hoje vamos começar assim, ó. Ó. Todo mundo uma lapada. Vira. Vira? Não compreendeu por quê? Tá, bora. Não, no copinho, hoje é todo mundo chique no copinho. Daqui a pouco nós pegamos o copão. Né? Vamos lá, minha amiga Gretchen. Passa adiante. Bora, cara. Só mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Cara. Passa lá, vira. Vira. Esse chega, bebe com o zóio fechando. Vai. Xena. Como é Xena, é? Xena Cana Brava. Vai, Xena Cana Brava. Aê, Xena, bora, ô, chega pra cá também, meu filho. Cabe, vem mais pra cá, Kiko. Mais pra trás, Kiko. Vai mais pra trás, Kiko. Aí, cabe, cabe. Cabe não, ele é muito gordo. Pera aí, cabe, rapaz, aqui é igual coração de mãe. Aqui é tudo ao vivo. Oi. Aí. Aqui tá de fartura, lá na casa de fartura, tá faltando. Pronto, vamos lá. Bora. Se vire. Se vire, vamos dar início aqui. Bora. E bebe todo mundo aqui. Aê. Um abraço aí pra vocês. Peraí. Quem mandou você dançar? Tocando e eu danço. Como é? É tocando e eu danço. Alô, Paulo Moreno. Chama na sofrência, Paulo Moreno. Faz sucesso. Pode ficar aí, Paulo Moreno. Ah, aqui é assim, vamos nessa. Parceiro Mike Carvalho, aquele abraço. Ai, vai, Paulo! Filho. Tem sucesso! É melhor pegar o banco lá pra esse povo sentar. Ê, paixão! Arroche, vem! Isso é Paulo Moreno, ao vivo falando de amor. TV AN. Aê, vamos embora. Larga som, Paulo Moreno. Botei a meia roupa pra esconder os meus defeitos. Exagerei num perfume pra te pressionar. Cheguei mais cedo pra te ver chegar. E você chegou atrasadinha, mas tava linda.
Minha boca calou, mas meu coração gritou por cima. Um vai na fé, aposta nela, que ela é uma boa menina. E vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom, vai. E vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do balançar. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. Aumenta o volume do teclado, e tô pedindo. Esse é o nosso primeiro encontro. Hoje eu te beijei pronto. Arrocha a Xena, vai! Chama! Vai, Xena! Vai, rebola! Tá rebola, bom assim, né? Rebola. Chama! Você é Paulo Mãe no vivo? E você chegou atrasadinha, mas tava linda. Minha boca calou, mas meu coração gritou por cima. Um vai na fé, aposta nela, que ela é uma boa menina. E vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho um tom. Quem sabe cantar? Vai, quem sabe cantar? E vamos, rapaz, do aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho um tom. E daí, esse é o nosso primeiro encontro. O quê? Isso é Paulo Mãe no vivo, filho! DVAM! Hoje é a mesa! Eu te beijo pronto. Tá bom assim? Chama! Jesus! Aê, rapaz! Você curtindo aqui, né? Paulo Moreno, deixa eu passar aqui rapidão. Olha, só mostrando os mal acabados. É só mostrando os mal acabados. Cadê aqui, né? Vocês estão assistindo... Paulo Moreno, Kiko, tu é feio, viu? Olha, Kiko, quer namorar, hein? Já tô sabendo que Gretchen Soraya tem um caso com Kiko. Procede ou não procede? Cadê o microfone? Selinho. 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 Vai, bem pertinho. Selinho. Eita. Valeu, meu Deus do céu. O gordinho não tá, mas tá o outro na... Valeu, meu Jesus. Gê. Mamãe, aguarde a cama. Vai dormir hoje no sofá, que a cama de casa hoje é minha, viu? Vai, Kiko. Vem, vai, Kiko. Cuidado, murcho. Qual é o braço de Xena? Os braços de cheiro. Vai, Kiko, encosta. No queixinho, Kiko. O cheiro no queixinho. Piti, papara, para. Gente. Eu vou, tá mandando, manda Gretchen Soraya falar aí. Beleza. Ô, Cleinã, me ajude, Cleinã. Oi, é Cleinã não, pai. Eu vou, me ajude, Ivan. Um abraço aí pra você, tá bom? O pessoal aí tá dizendo que hoje tem. Tem Gretchen Soraya. Valeu, mas contei pra Gretchen Soraya aqui. Hoje tem Paulo Moreno. Chama, Paulo Moreno. Tem mais sucesso? Vem comigo. Como eu vou parar de beber? Como eu vou parar de sofrer? Se meu vizinho está me judiando, Paulo Moreno, seu som tocando, ele tá me maltratando. Ele tá me maltratando. Me maltratando. Poxa miséria! Vai.
tá doido. Calma, mulher. É hoje. Chama. Alô, Marcelo. Hoje tem. É. Como eu vou parar de beber? Quando eu vou parar de sofrer? Se meu vizinho está me judiando, Paulo Moreno no seu som tocando, ele tá me maltratando. Vem aqui, vem, Xena. Ele tá me maltratando. Vai matar, Xena. Me maltratando. Quem sabe canta, vai. O vizinho, abaixa esse som. Desliga esse som. Oh, coloque um pagodão, vai! Mas não toque esse modão. O vizinho, Pinto, não faz isso comigo. Você não sabe mais, meu coração anda ferido. Por favor, vizinho, alô, Marcelo, não faz isso comigo. Alô, Severino, aquele abraço, meu filho. Arroche bem. Alô, Bolinha Spa. Tchau. É, como eu vou parar de beber? Como eu vou parar de sofrer? Se meu vizinho está me judiando, vem pra cá, Paulo Moreno, meu som tocando. Vai! Ele tá me maltratando. Bota um pouquinho, vai! Ele tá me maltratando. Me maltratando. Pepe, será? O vizinho. Abaixa esse som, ô vizinho, desliga esse som, ou coloque um pagodão, mas não toque esse modão. O vizinho, não faz isso comigo, você não sabe mais, meu coração anda ferido. Por favor, vizinho, não faz isso comigo. DJ Alex Bruninho, aquele abraço! Arrochive! TVAN! Meu cavalo show, esse abraço! Aqui com meu parceiro! Hoje o programa é diferente! Rapaz, o gordinho tá suado, viu? Gordinho, senta um pouquinho aqui, porque agora... Vamos lá! E aí, estão gostando? Quer mais uma dose? Agora não, né? Você quer? Você quer uma dose? Lá... Uma boate aí, mano. Uma boate. Tônica na Brava não, uma boate. Uma boate de DJ Bruninho aí agora. Esse é o programa mais mal acabado que existe. Vamos embora. Cadê aqui? Cadê o microfone? Como é, pai? A minha mãe deixa, né, Gretchen? Pera aí, agora sim. A minha mãe deixa, né, Gretchen? Claro que sim, filhinha! Ai! E você, Xena? Tô bêbada. Você tá o quê, Xeninha? Bêbada. E você? Ih, me morda, minha porra. Peraí. É, o mais bonito é o abraço de Greta e Xena, vá. O abraço aqui de Greta e Xena, vá. Vá o abraço. Ô, Greta não. Kiko, vá. O abraço aqui. Eu já lhe disse que eu vou pra casa. Vá, peraí. Michael, você tem baby, você fica bêbado. Vá. O abraço. Isso! Agora! Ai! Agora o cheirinho no queixo, no queixo, no queixo! No queixo! Tá bom! Parou! Vamos se comportar, Kiko! Oxê, se controle! Tá vendo, mano? Tem boate aí, DJ! Solta o som, DJ, na boate! Vamos embora! Sai! Essa boate! Vai! Beba! And shout and let it all out and scream and shout.
Sai do chão! Tchau, tchau, tchau! Carnaval! Fim de babará parou! Oh. Cansaram? Eu mesma não. Cansou? Eu sei que eu cansei, aquele negócio que embolecente e desceu. E aí? Bicha, não cansa. E você? Ai, chega, ai, que delícia. Você tá suando, você tá bem? Tô bem sim. Então vamos tomar mais uma dose, chega. Ele tá bem. Não, bem pouquinho, bem pouquinho. Eu juro que é bem pouquinho. Eu sei que é bem pouquinho, vá. Bem pouquinho, devagarzinho. Vamos, pera aí, rapaz. Eu não sou toalha, não, mas posso enxugar. Como é? Como é? Repita. Eu não sou toalha pra você, mas posso enxugar. Pera aí. Bora. Você quer muito ou pouco? Ah, eu quero pouquinho. Pouquinho? Vamos. Você quer o quê? Ah, eu quero pouquinho. Bora. Vai. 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 Eita, hoje tem pitu até. Hoje é assim, pitu, mania de brasileiro. Você tá bem? Tô bem, por que não? Ai! Como é? Ai, chuchu, deixa disso. Eita. Ai, pai, para. Fim de babará, ai, pai, para! É, vamos lá, Paulo Moreno, mais uma. Vamos lá, como é o nome? Paulo Moreno Popular, o Gordinho. Vamos embora. Vamos que vamos! Vai lá, Paulo Moreno. Vamos dançar, vamos dançar, vamos dançar. Quer mais? Mais. Chama, chama! Faça. Vive Mercado JM. Alô, Salina, aquele abraço. Alô, Jefinho. Ponte Marcas, aquele abraço, hein. Alô, que me veste! Rocha, vai, Rocha! Um beijo ardente como um sol. Teu abraço quente é meu lençol. Aqui o tempo não passa sem você. Custe o que custar, te espero. E quando te encontrar, só quero. Rapaz, a vida inteira pra te amar. Onde a vida me levar, eu vou querer sempre ter você, amor, no meu lado, seja onde for. Tudo que você sente a mim ter, também sinto amor como você e o resto ao ter. Quem sabe quando vai, vai, vai! Nosso chama. Você é especial, nossa vida é o carnaval. Você nota 10, não tem igual. Cê quer me ter, cê vai me ter. Eu tô bem, tô como você. Nosso amor pede bis. Planta mó e sem raiz. Vou mesmo me amar e ser feliz. Chama, chama! Alô, Netfolha! Alô, Netfolha! Chama, chama! Onde a vida me levar, eu vou querer sempre ter você, amor, no meu lado, seja onde for. Tudo que você sente a mim ter, também sinto amor como você e o resto ao ter. A sua vai, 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 vai! Nosso. Você é especial, nossa vida é o carnaval. Com você nota 10, não tem igual. Cê quer me ter, cê vai me ter. Eu tô bem, tô como você. Nosso amor pede bis. Planta morre sem raiz. Bom mesmo é amar e ser feliz. Chão! A rocha. Bora, meu filho, bora, bora aqui. Vai, rocha, aqui, aqui, rocha, aqui, vai, rocha, vai. Chama. Se você é azul, isso é Paulo Moreno. Vivo, de amor. Alô, Juninho da Folha, aquele abraço, cheio seu coração, hein? Vim pra RKJM, meu parceiro Celino! Abaixa, abaixa! Brené CDs. Chama o bombeiro! Chama! Chama!
Chama o bombeiro. Olha como é que aquela mina tá vindo ali, DJ. Tá com fogo na frente, com fogo na frente, com fogo na frente, fogo no bumbum, com fogo na frente, fogo no bumbum, fogo na frente. Vamos fazer mais sucesso. Fogo no bumbum, fogo no fogo, fogo no bumbum. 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 Bora, bora. Ei, arrochive. Bora, bora, Roxinha, bora, Roxinha. Meu amor, caiu, vou depois com o bebê, viu? Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Meu orgulho caiu quando subiu o álcool. Aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando um modão de arrastar um chifre no asfalto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. De novo fechando esse bar, afogando a saudade. Não quero zene. Ó, já vai, vai! Vou beijando esse, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. E quando cê não volta, eu vou largar das traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. E quando cê não volta, eu vou... Rocha, vai, vai! Maldito sentimento que nunca se acaba. Oh, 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 oh. A falta de você, bebida, não ameniza. Oh, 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 oh. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Chama outra! Alex Bruninho, aquele abraço! De você, bebida, não ameniza. Oh, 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 oh. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Os viados que bebem, né? Assim, assim. Meu orgulho, quando subi o álcool, aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando modão de arrastar um chifre no asfalto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. De novo fechando esse bar, afogando a saudade. Não quero oxigênio. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. E quando cê não volta, eu vou largar das traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. E quando cê não volta, eu vou largar das traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Oh, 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 oh. A falta de você, bebida, não ameniza. Ok? Oh, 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 oh. Tô tentando apagar. Vai, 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 vai. Oh, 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 oh. A falta de você, bebida, não ameniza. Oh, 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 oh. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Chama, chama. Tô rolando, tá rolando beijo. Tá rolando beijo que eu tô vendo. Alô, parceiro, uma só. Epa, olha aí, parando. E acabou com o quê? Calma aí, rapaz. Relaxa, cumpadre. Grande Soraya, o programa hoje tá nota mil, né, Grande? Com certeza. Se não for pra calçar, eu não venho, né? Com certeza. Eu gostaria de fazer meus agradecimentos, né? Pegue minha agenda, por favor. Que... Pera aí, então. Primeiramente, gostaria de mandar um forte abraço e agradecer também a minha amiga e também que eu fechei a parceria com ela essa semana, não é isso? Oi. Fez 8 dias. Agora sim. Que eu fechei parceria. Beleza. A doutora Juliana Valença, filha de Dr. Júlio, muito obrigado. Que ela quem tá
fez o meu sorriso ficar mais bonito. E o que foi que você fez? Ou seja, ela botou aparelho. Não machuca, não? Não. Adoro. E também ao Açaí Mais, né, que já é parceria certo. Aqui junto com a TVAN. É... Refrigeração Souza, que fica localizado lá na Nossa Senhora de Socorro, certo. Próximo a Aracaju, que amanhã estarei lá, marcando presença, fazer um vídeo lá. Também a Isabela Sanches, que vem sempre arrasando com minhas unhas. Gente, aqui não é postiça, viu? São minhas unhas mesmas. Que muita tem gente que usa postiça? Tem gente que usa postiça e muita gente me perguntam, Greta, é suas unhas mesmo ou são postiça? Aí eu falo, minhas unhas mesmo. Se quiser, pode arrancar aqui que sai sangue. Aí também agradecer a barraca do caldo de cana do meu amigo irmão Michael, que fica localizado na Praça dos Bois, aqui em Porto da Folha, Sergipe. Oh. Há também Pedrinho Drinks, também está me patrocinando. E a Acácia. A Acácia, que é minha cabeleireira das minhas perucas. Tá vendo, gente? A minha peruca loira é sempre melhor, né? Dá na cara. Certo. E a Nirley, que é minha também, minha assessora, que ela não pode estar aqui presente. E minha assessora e minha maquiadora. Sempre vem maquiando em todos os eventos, em todas as minhas apresentações e todas as minhas entrevistas. E ao Pitu Mania, que também nós estamos fazendo uma parceria, né, Cleinão? Há também Aroaldo Neto, estão fechando a parceria aí também. E a todos, né? E também eu peço a todos que me sigam no meu Instagram, no meu novo Instagram, que é Grete Soraya Oficial Underline. Adoro Chega Soro. Lembrando, Grete, que no dia 3 tem Tônica na Brava, né? Nosso certeza. Amigo Marcel da LL. Presença VIP Marcel da Soraya. Cervejaria, pessoal. Desculpa aí, Marcel da Cervejaria. Falou em Marcel, só lembro. E lembrando a todos que dia aí. 4 e 5 de março tem o bloco Carna Souza Mela Mela. Certo. O melhor bloco da Sabor da Folha, que vem arrastando as multidões pelas principais ruas da cidade. E lembrando também que quarta-feira agora, depois certo. De amanhã, estarei puxando o bloco da saúde. Viu? Aqui. E também, como é? Não, você fala você mesma. Um beijo aí pra todo mundo de Batalha. Devinho, que eu ia sair no bloco dele, mas não deu. Você é de Batalha? Sou, mas eu moro em Maceió. Sabia, olha o braço do homem. Logo é de Batalha. Como é o nome dela? Xena. Chama, Xena, na dose. Vai, Xena. Vai, Xeninha. Vai, Xeninha. Vai, Xeninha. Vai, Xeninha. Vai, Xeninha. Vai, Xeninha. Vamos secar, Xeninha. Vai, Xeninha. Vai, segure, Xena. Respire. Só lembrando a todos internautas que estão assistindo que eu vou fazer a cobertura de todos os blocos. Ei, pera aí, não é pra divulgar a cobertura de bloco, não, que eu não autorizei. Mas é a TVAN que vai fazer a cobertura. Aí. A TVAN vai fazer a cobertura. E vai fazer a cobertura e Greta Soraya como repórter. Você estoura. Com certeza. Né? Vai estar fazendo a cobertura do Zeg Elétrico, Zumba Folia. Gente, hoje apresentado é Greta. O Flaporto, o Família Céu, o Mela Mela, o também Sapequinha Holly, também. Qual mais, Clay? Não me lembra aí, viu? São tá certo, vamos lá, vamos embora. Esses, né? Um abraço e pra desculpe, você. Desculpe. O Porto Zumba, já falar o Zumba Folia. Zumba Folia, falei, pronto. Todos os blocos, Greta Soraya estará marcando presença, tá, gente? Certo. Tem na gaiola aí, tem na gaiola, esse Paulo Moreno. Tem na gaiola. Vamos lá, Paulo Moreno aqui. Vamos cantar. Vamos fazer aqui uma rochadeira. Deixa eu fazer a rochadeira pra galera. Tem a rochadeira? Bora. Vamos? A rochadeira. Oi, nego! Vamos! A rochadeira, bora! Chama, meu filho! Bora, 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 meu filho, bora! Ô, meninas! Vamos secar, ó, tem que secar, a meta é secar o lixo. Você é Paulo Moreno! Bora, não, tem que secar! Bora! Vai! Bora, pensando bem, vocês se merecem. Copa, mas a boca, sua hoje. História não vai acabar bem. Os aqui se faz, aqui se paga. Ela foi influenciada por causa de um amigo e de uma amiga. Agora eu vou ligar pra ela pra dar a notícia que ela tanto espera. Ela tá livre como um passarinho, o quê? Para poder ficar contigo, baby, alô. E tudo bem contigo? Só liguei pra perguntar se foi divertido me trair. Pois estava aqui quando ele sim falou da lingerie que eu comprei pra si.
Tanto que eu te dei e te confiei, mas onde que eu errei? Sua ingrata, Porra é essa, meu irmão? Porra é essa? Rapaz, que porra é essa? Pensando bem, você se merece, mas a sua história não vai acabar bem. Puta, quem se faz, aqui se paga. Ela foi influenciada por causa de um amigo e de uma amiga. Agora eu vou ligar pra ela, pra dar notícia que ela tanto espera. Ela tá livre como passa. Quem sabe que ela vai? Para poder ficar contigo, o quê? Um beijo. E tudo bem contigo? Só liguei pra perguntar se foi divertido me trair. Cala a boca, pois estava aqui quando ele sim falou da lingerie que eu comprei pra ti. E tanto que eu te dei e te confiei, onde que eu errei? Isso ingrata, Vem, Grato, vai! Rocha! Alô, Kiko! Alô, Xena! Xena tá nos braços de Kiko ali, ó! Vai rolar namoro! Alô, Neon! Esse é o programa. Como é? Chama! Que é isso, meu irmão? Vem, vai na gaiola, vai! Ei! Vai! Tá na gaiola! Vai! Vai, tá na gaiola! Tá na gaiola! Tá bom. Mais uma de Paulo Moreno. Vai, Paulo. Vem pra cá, Paulo. Bora, Paulo. Olha, tem que secar. A meta é secar o pitu. Tem que secar, olha. Olha, falta bem pouquinho. Bora. Vamos que já passamos do horário. Tá já acabando. Vamos fazer mais uma romântica pra se apaixonar. Vamos embora. Quem tá apaixonado, levanta a mãozinha aí. Só quem tá hoje em clima aqui, de carnaval. A você em casa aí, Juan, que vai cantar comigo, viu? Hoje em clima. Ei, é o quê? Ele é o quê? Meu marido é o Chico. Então dê um cheirinho, vá. Um cheirinho no cangote. Você vamos embora. Um emprego pra mim, olha aí. Qualquer coisa aqui. A dança vai. Me mantenha perto de você. Segura! Posso fazer cafuné no cabelo, adivinhar seu sono, sei lá, provar o teu beijo, pra ver se a barba vai arranhar. Posso ser fiscal do seu olhar, nem precisa pagar. Eu pego a toalha, pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia, pra quando você fizer seus planos. Quem sabe canta, vai! E quando for beijar alguém, vai! Testa esse beijo em mim. Peraí. Antes de amar, meu bem. Isso aqui, vem aqui. Testa esse amor em mim. Foca aqui, DJ, foca aqui. E quando for beijar alguém, vai, continue. Testa esse beijo em mim. Foca aqui. Antes de amar, meu bem. Vai. Testa esse amor em mim. Vai, assim vai. Quando, repita aquela parte. Prende meu braço e não saia. Peraí. Sai desse emprego de cobaia. Agora. Me prende, me abraça e não saia. Agora, quando for beijar alguém, bom dia na orelha. Chama vai, agora. Chama o DJ, vai. Arrochive. Vai. Isso é romântico. Isso é Paulo Moreno, falando de amor. Eita, isso é muito romantismo. Pega sua toalha pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. Sabe o que ela vai?
E quando for beijar agora, agora, Kiko, agora, Kiko, testa esse beijo em mim. Antes de te amar, meu bem, testa esse amor em mim. Vai, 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 vai. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de te amar, meu bem, testa esse amor em mim. Vai, só vai. Me prende, me abraça e não saia. Aceita esse emprego de cobaia. Me prende, me abraça e não saia. Aceita esse emprego de cobaia. Só acontece isso no show de Paulo Moreno. Já fez atenção. Arrode, vem! A galera de Alagoas tá aqui presente, um abraço. Alô, Bolinhas Bar. É Xena, né? Xena, olha. Xena e Neon. Xena e Neon. Só acontece isso no... Xena. Xena. Olha, gente, rapidão aqui, pessoal. Pessoal, rapidão aqui. Tá chegando a hora, tá chegando a hora. Mas antes de ir embora, vamos. Chega, você quer beber? Chega, vamos secar, bora. Seca, seca, seca. Ai, chuchu. Aê. Secou. Pera aí. Olha, gente, quero agradecer a audiência de todos vocês, tá chegando a hora de ir embora. Gretchen, um abraço. Xena, um abraço. É, Neon, um abraço. Kiko, tamo junto, segunda-feira, não tem não, viu? Só tem de hoje, como é? Certo, então, Gretchen, um abraço. Paulo Moreno, chega pra cá, quero agradecer a todos os patrocinadores, um abraço. Um beijo no coração. Alô, DJ Bruninho. Obrigado, velho. A parceria hoje foi grande. E lembrando, pessoal, segunda não vai ter programa, certo? Mas de hoje a 15, eu tô de volta com a Mesa da Amargura, o quadro Chama na Polêmica e bom carnaval pra todo mundo. Se dirigir, não beba. E se beber, me chame. Se for fazer sexo, use camisinha. Vamos encerrar, Paulo Moreno, daquele jeito? Vou fazer apaixonada. É com você, Paulo. Vou fazer apaixonada. Ai, pai, para! Bora, vamos que vamos, vamos. Vamos misturar romance com safadeza. Agora, Gretchen. Carnaval tá chegando, faz isso. Agora, vai. Valeu, gente. Um abraço. Hoje foi o programa mais resenha que existe. Eu te amo, todo mundo sabe. Já dei a prova em forma de buquê. Quem olhar pra mim não vê maldade. Maldade é só na hora do prazer. E daí se você é gostosa, cê sobe e desce na festa. Se tá virando tequila, não me... Alô, mais boninho! Valeu, gente! Que eu não... Mas ainda põe leite condensado. Sabe por quê? Você não me deixa. É que eu misturo romance com safadeza. Vai, vai, vai! Sabe por quê? Valeu, gente! Tchau, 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 cê tchau! Cê tá gostoso ainda... Um abraço pra você, pra galera Alagoas. Você não me deixa. É que eu misturo romance com safadeza. Vai me... Cheguei, cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando.